ajuda das mãos, hein? Escolha o seu par pra brincadeira começar. Festa com laranja, você vai ter que dançar. E bate o pé, bate o pé, bate o pé. E bate a mão, bate a mão, bate a mão. Na dança da laranja, ninguém pode parar, não. Faz um shake, shake, quem puder, quem conseguir. Rebola até o chão, sem deixar ela cair. E bate o pé, bate o pé, bate o pé. E bate a mão, bate a mão, bate a mão. Parar não. Tem que equilibrar. No ritmo que entrar. E quem mais dançar? Tira o primeiro lugar. Vai, sem a mão. Vamos lá. E bate o pé, bate o pé, bate o pé. E bate a mão, bate a mão, bate a mão. Na dança da laranja. Ninguém pode parar não. Sem a mão. Agora vai, só no sapatinho. Isso, não deixa ela cair, nem coloca a mão na laranja. Agora mudou. Discoteca, discoteca, vai. Isso, bonito. Se cair, dançou. Não ajuda com a mão, hein? Tem que equilibrar. No ritmo que entrar. E quem vai dançar? Tira o primeiro lugar. E bate o pé. Para não.